Olá, colegas, sejam bem-vindos a mais um 15 minutos de O Demo. Nesta edição, vamos continuar falando sobre a Lei Complementar 1374, o novo plano de carreira. Hoje, falando um pouco sobre essa carreira torta. O novo plano de carreira e remuneração do magistério. Descaracterizou a carreira do magistério, fundindo numa mesma lei o quadro do magistério, o quadro de apoio escolar e o quadro dos servidores da educação, em extinção. Também juntou num mesmo texto legal partes de diversas legislações, mantendo-as ou as revogando. Polidamente, Poderíamos chamar essa lei de lei Playmobil. No popular, uma lei Frankenstein, resultado da junção de partes de várias normas diferentes. O resultado não poderia ser outro: confusão, descaracterização, erros e contradições. Em resumo, uma carreira torta. Atingindo os profissionais das escolas e das diretorias de ensino. Nesta edição, vamos destacar apenas um item, dentre os vários que a lei oferece, para justificar nosso inconformismo o adicional de complexidade de gestão, uma novidade introduzida por essa lei complementar. De acordo com o artigo 52 desta lei, fica instituído o adicional de complexidade de gestão, ACG, de caráter eventual e variável, conforme o grau de complexidade da diretoria de ensino e da unidade escolar. Caráter eventual. Portanto, nada definitivo, contínuo, permanente, ou seja, quem propõe, também dispõe, cria hoje, suprime amanhã. Isso não é sério, não é para valer. O parágrafo 1 desse artigo 52 afirma que os graus de complexidade de gestão Serão definidos em tipologia que poderá considerar o número de escolas, o número de alunos, etapas de ensino, número e duração de turnos, modalidades de ensino, localidade das unidades administrativas ou escolares, critério de vulnerabilidade social ou econômica. E indicadores educacionais. Até aqui, colegas, tudo bem, dentro da lógica de uma dada complexidade. O problema é que o texto continua, conforme decreto regulamentar. Conforme decreto regulamentar. E aí o bicho pega. Tudo que depende de decreto regulamentar acaba sendo uma incógnita. Esse decreto realmente vai sair? Como vai sair? Quando vai sair? De novo, tira-se a educação das mãos do Estado e a joga no colo do governo de plantão. E as pérolas normativas? Elas não tiram férias. Vejam o parágrafo 2 deste artigo 52. Ao menos uma diretoria de ensino e, no mínimo, 5% das unidades escolares serão enquadradas como de baixa complexidade de gestão e classificadas como grau 1. Na tipologia a que se refere o parágrafo primeiro deste artigo. Então, colegas, é mais ou menos o seguinte: um trecho do decreto regulamentar já está previamente definido uma diretoria de ensino e 5% das unidades escolares, no mínimo, já estão declaradas antecipadamente como de baixa complexidade. Nem se iniciou a análise dos requisitos para definir a complexidade das escolas e das diretorias de ensino, ainda não se publicou o decreto regulamentar, mas já se determinou que uma parcela delas está fora do benefício, preenchendo os requisitos ou não, essa previsão legal. Tem o mesmo rigor científico de uma conversa de bêbados. Como é que é? Tem mais. De acordo com o parágrafo 3 do artigo 52, não será devido o adicional de complexidade de gestão para o diretor escolar e o supervisor educacional. Classificados em unidade enquadrada como grau 1 na tipologia a que se refere o parágrafo 1 deste artigo. Então, colegas, vamos dar uma rápida olhada nas tabelas do adicional de complexidade de gestão, destacando apenas o grau 1. Vamos imaginar uma escola classificada no grau 1. O vice-diretor, agora denominado coordenador de organização escolar, receberá R$ 950,00 de adicional. O professor coordenador, agora denominado coordenador de gestão pedagógica, receberá R$ 950,00. O goi gerente de organização escolar receberá R$ e reais. E o diretor da escola quanto receberá? Vejam bem, colegas, sem remuneração, sem remuneração, sem remuneração. O adicional chama-se adicional de complexidade de gestão. De gestão. Quem é o gestor final da escola? O diretor. Quanto ele receberá de adicional nesse caso? Nada, zero. Portanto, deduz-se que essa escola é complexa. Apenas para o GOI, o coordenador de gestão pedagógica e o coordenador de organização escolar. Para o diretor, não. E é mais complexa para o GOI, que receberá o maior valor. O mesmo ocorrerá nas diretorias de ensino. O dirigente regional receberá R$ 1.100 no grau 1 o supervisor de ensino, agora denominado supervisor educacional, fica sem remuneração no grau 1. Colegas, será que isso é uma pequena vingança por eles não terem conseguido acabar com o cargo efetivo de diretor de escola e supervisor de ensino? Será incompetência, arrogância, soberba? Tudo isso junto? Difícil saber, mas que não é razoável, não é. Ao UDEMO faz o possível para não judicializar questões absurdas, insensatas, irracionais, irreverentes, mas a SEDUC e o governo não nos deixam alternativa. Vem aí. Mais uma ação judicial. No mínimo, para tentar fazer valer um princípio constitucional, simples e básico, o da razoabilidade. Razoabilidade, senhora secretária, razoabilidade, senhor governador. Obrigado, colegas, pela atenção. E até o próximo 15 minutos de o demo.